Kissifur, não mandei você pegar suas... Oh, Kissifur. Kissifur. Ah, bom dia, pai. Creio que mandei você limpar seu quarto, filho. Mas, pai... E depois da aula, creio que você vai pôr a mesa, tirar o lixo, guardar seus brinquedos e buscar lenha. Ah, mas, pai... A turma e eu vamos construir uma nova sede hoje. Lamento, filhote. As tarefas nem sempre são divertidas, mas é assim que deve ser. Oh. Não está esquecendo uma coisa? Anime-se, Kissifur. Acaba de realizar sua primeira tarefa. Puxa, só o que eu faço aqui é trabalhar. Tudo pronto, pai. Bem, é assim que se faz. Bom, eu preciso ir para a escola. Tchau, pai. Acabou a aula, crianças. Tenham um bom diazinho, tá? E não se esqueçam de fazer a lição esta noite. Sim, senhora. Puxa, com o trabalho de escola, de casa e os outros trabalhos, nunca vamos construir uma sede. Stuck, como acha que seria a vida sem adultos? Não seria boa, não seria má. Então como seria? É só o que sabe dizer? Ei! Está aqui, tem um ponto de vista válido. Oh, ele tem muitos pontos. Ei, pessoal, escutem. Podemos construir nossa sede num lugar secreto onde não haja adultos. Nunca mais teremos que trabalhar. Eu gostei disso. Assim não tem... sujeira. Eu acho uma ideia besta. Quer apostar? Vamos nos encontrar hoje à noite e eu vou mostrar o lugar perfeito. Não devíamos ter saído sem falar com ninguém, não acham? Que é que tem? Está com medo? Onde é que está o lugar perfeito que você falou, hein, seu boboca? É ali, ó. É perfeito. É, perfeitamente besta, se querem saber. Não queremos saber. Mas e os jacarés? Não se preocupe, Stuck. Eles dormem de noite. Ou será que é de dia? Ei! Quem foi que apagou as luzes? Oh, sabia que não ia dar certo. Thank you.
aqui, seus jacarés sujos! Ah, o quê? Nada. É só um belo sonho. Agora... Turma, noidinho. Boa noite. Boa noite. Comida, Oba! Cala a boca, idiota! Você está trabalhando. Me solta! Meu jantar está esfriando! Veja lá, olha! Bichinho! Eu falei que não ia dar certo. Eu falei. Tô com medo. Não se preocupe. Você vai me salvar. Eu vou? Agora eu tô com medo mesmo. Todos os bichinhos suculentos se foram. Cala a boca. Ainda vamos comer eles no jantar. Tenho um plano infalível. É uma beleza, não é, pessoal? Que se for, você é maior. Este é um lugar muito besta. Viram? Entrar aonde? Vamos lá, diga, o que é que você responde? Cadê? Na nossa sede. Tá bom, mas onde é isso? Onde que fica a nossa sede? Onde que é? Que tal bem... Bem aqui! Puxa! Besta! Bem besta mesmo! Veja só que bichinhos saborosos! É aqui, Duane. Eu já vou! Vem logo, Duane. Traz isso aqui. Eu sofri uma fratura! Aí está, pessoal. Besta, bem besta. Mais uma ideia brilhante, seu boboca. Claro. Vamos comer. Ideia genial. Cadê a comida? Que tal uma história para dormir? Adoro histórias para dormir. Era uma vez há muito, muito tempo atrás. Isso é para criança. Eu é que sei uma história boa mesmo. Essa não. Tudo começou numa noite escura e assustadora. Havia perigo por toda parte. Sei que eu gosto desta. E então... Nuvens escuras cobriam a lua. A coisa horrível se aproximava cada vez mais. E mais, e mais, e mais. Sentiam sua respiração em seus ombros. O medo fulminava seus corpos como um raio. Estavam apavorados. Deixa-se, imbecil. Mas é coisa horrível. Depressa, a porta. Ele prendeu a respiração. A porta bateu. O medo de fazer barulho ficou esperando agoniado. O suor escorria por seu corpo. Era... Horrível! Inclinou para a frente e o agarrou por trás.
Ele estava com medo. Duro! A coisa pôs os braços dele. Cada vez mais apertado, ele estava perdido! Uma tartaruga sem casco! Nelly! Um peixe fora d'água! Nelly! Nelly! Não me interrompa, estou chegando na parte mais assustadora! Idiota, imbecil! Mas, Jolene... Tá ficando muito irritada. Mas, Jolene, pai, Jolene, eu não tenho culpa. Filho! É, as tarefas nem sempre são divertidas, mas elas devem ser feitas. Certo, pai? Certo.